something strange in your neighbor. Tudo bem, pessoal? Aqui quem fala é o Adilson e hoje vamos continuar com Devil May Cry 5. Lembrando que se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like e não esqueça de compartilhar esse vídeo. Vamos começando aí já com alguns upgrades, né? Com algumas armas, os famosos Devil Breakers. E aí a gente vai direto pro chefe, porque essa missão é bem direta. O Nero já vai direto pro fight. You know, you should go do your thing. I got this. Yeah. What the hell? Whoa. He's too big to leave alone. Better take care of it. Stay alert. Yeah. Bom, o game já tá dando a dica aí, a gente vai ter que subir em cima dele para bater naqueles orbs lá. Lá provavelmente é o ponto fraco. Para isso, eu vou ter que descobrir como fazer ele agachar, né? Porque o Nero não vai conseguir subir até lá. Parece que eu já sei aonde bater. Batendo essas bolinhas aqui na perna dele. Deu certo. Agora subir lá e espancar esse ponto fraco dele aqui. Yeah.
doing down there? You didn't think you did that all by yourself, did ya? You know, I bet you taste like chicken. Oh, you ungrateful son. I'll leave this beast to you. I must press on. Bom, depois uma pequena pausa para bater um papo com o V, vamos continuar aí. Vamos para a parte final. Yeah.
Sure looks easy down there. We could swap. É, eu achei que ia ser mais difícil pelo tamanho do chefe, né? Mas consegui. Missão concluída. Galera, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo. Se puder deixar um comentário também, ajuda. Eu sou o Adilson e eu vou ficando por aqui. A gente volta na próxima missão, beleza? Forte abraço e até lá. Make it fast. All right. Hey, wait. Not that one. The other one. This one? Next to it. Come on, Nico. This one? Sure.